Uma maneira bem fácil de conseguir efeito parallax usando JavaScript. Ter um portfólio a partir do seu perfil no GitHub agora é possível. E para você que sempre quis fazer animações em bordas com CSS, aqui vai uma tremenda indicação. Tudo isso agora no DPW Expo. Simple Parallax é uma maneira bem fácil de conseguir efeito parallax em imagens. Aqui tem um exemplo do que ele pode fazer. Não é somente uma imagem com fixed, perceba que o tempo e a distância da rolagem da imagem é diferente da rolagem do scroll. Isso tecnicamente caracteriza o efeito parallax. A instalação é bastante simples. Aqui você vai poder encontrar diversos métodos e até CDN e a sua inicialização e uso também. Obviamente, ele tem aqui diversas opções para você customizar o seu parallax, todas devidamente documentadas e explicadas. E aqui alguns exemplos: o que ele oferece, um parallax aqui com a configuração básica, uma direção diferenciada, pode ver que está na horizontal. Temos aqui com uma escala maior, com overflow, enfim, dê uma olhadinha no que ele permite e com certeza o Simple Parallax vai lhe ser útil em algum projeto futuro. O Gitfólio é bastante interessante, pois permite gerar um portfólio a partir do seu GitHub. Isso mesmo, é um site pessoal, um portfólio com um blog para cada perfil do GitHub. Então, para um exemplo de como as coisas ficam, ele mesmo disponibiliza aqui e, dando uma olhadinha, vai ficar dessa maneira. É uma lista mais crua, tá bom? Vocês sabem que aqui no DPW a gente fala bastante sobre portfólios e ele serve a determinados cenários. Não é um portfólio assim excelente que vai servir para tudo, mas com certeza, dependendo do caso, ele pode dar uma ajudinha sim. Então ele tem uma instalação e uso bastante tranquilos, permite alguma customização para não ficar tudo igual. E aí você aqui no repositório dá uma olhada e veja como usar o Gitfólio para ter o seu próprio portfólio a partir do seu usuário no GitHub. Tá gostando do vídeo? Então clica no gostei para dar aquela força e também se inscreva e ative a sineta para saber quando saírem novos vídeos. E aqui uma indicação com 16 animações de bordas com CSS. Sim, é um tópico que bastante pessoas têm dificuldade, algumas pensam que não é possível, mas é sim. Usando alguns truquezinhos a gente consegue fazer aí animações com bordas CSS. E aqui nesse artigo ele mostra várias bem interessantes. Basta você ver aqui o projeto, ele coloca aqui funcionando no pen direto para você ver. Inspecione o código, rode aí a que você acha bem legal, dê uma inspecionada no código, vê como ele faz e aí é só usar. Pegue, logicamente você não precisa copiar, né, ripar aqui propriamente dito, mas veja aí como cada animação é feita e de que maneira você pode se inspirar para construir a sua própria animação de borda CSS. E com isso, finalizamos as indicações de hoje. Nos vemos no próximo DPW Expo.